No sé, con los happy streaming de Awe, ahorita ya webs. Y ahorita es un día importante. O sea, ahorita por medio de ajustes. Y es gente más interesante, es gente de más calidad, es gente más estabil, es gente sí, inteligente, es gente que radia más, es gente con más personalidad. Antes hay de ajustes. Y María Luisa, ahí está, se va a ir en agosto. Feliz agosto para vos, Nantur. Es seguro un par de gente que join me, a mí me dice, mira, se va a ir en agosto. Great, Tom. Así no, agosto se llega de 2024. De una forma realmente, pio, bilie. María Costa, visa. Y ya estaba ahí, pura, día, andaba ahí, pura, pura. Me está tomando un poco lata, había un motivo particular. Pues sobre, me decidí. Comi também com pouco chimaruco. Mas a chimaruco mesmo, o tem tem e para o que trata é curar. Ontem era para comer chimaruco mas eu fui também perdi para comer. Na medida da me vai comer um par de chimaruco bom grande e cora. Aqui na me um boost alimenta, o pi necessário. Feliz dia, vamos, Antur. Danke, por estar no tema. Nos un buen día. Danke, por estar indulgencia también. Por poco nos no va a un motivo otro. Aparte de Shimaruku. Pero no haya un noticia o que está pone con obligación con nuestra team. Está pospone. Sí, hope vitamina C. Inmediato necesario. Lo que me se cree en la cosa de un palo. Que disfruta, ¿no? Que tiene una gente en vitamina para el exceso. Para el cerebro, para que piensa más mío, para que piensa más crítico, para que piensa más más allá de solamente un teléfono de la cara con él, no usa la mente. Daqui Natures Franco a contribuir con nosotros en el último día en los 50 de banco, dos cuentas de banco mexicano, en una cuenta internacional. Daqui para el sostén. Espero que se haya tomado lugar también en agosto. Nos tenga Rádio Sprint em um de nós, 660-7216, e também nós temos www.reinajo.com, vai ao website, lá que está escrevendo, vai estar disponível o link, vai chegar, com grande qualidade de serviço, Reina da Duna. E danke para a Bienan com nossa raia, e para a Bienan de Teleco Show, vai compreender que o comentário não cai de Monteira do caminho, mas nós temos isso, nossa visa. Basicamente un cosco de verdad. No falsifica historia. Tiene que ser algo como 64 años, es este producto de un gran cantidad de capacidad en el sistema. Bonta lúbida, actores están convenientemente con porque lúbida en el proceso. Tú eres algo de ahora que te pasa como cake. José Melán, hay una palabra para el Nanco, no le saben a Yonkis, el Nanco está buena llega. Pero vos mira que eres contra la televisión 64 años. Así, ¿dónde televisión? ¿Tanán? A duvidar que tiene opiniones, pero ese está un costo característico de Cochado también. Vos mira que de trayectoria, ¿no? Opiniana, está duvidar. Y en el que está realmente estanca edificar el lugar. Tanto, ayer, después de hacer, Marva acordarme que no está solamente el ministro de AGT, que não menciona, mas que tem também um gente que faz um curso, então ele vira um sous-chef. Sous-chef. E ele vira sous-chef na San Sousi, então agora nós temos um problema mais grande mesmo. Bom, ainda podemos ir para Shimaruku, nós temos aqui nessas coisas. É assunto de Shimaruku. O sea, el chimaruco es un palo realmente bastante extraordinario. En el sentido que el chimaruco es un palo que, así que hay un shock de agua cero, esta flor ya pare. Porque acá, botamos moja el chimaruco, vamos a mover cuatro bogues y no te pare. Agua te cae. 20 minutos. Shock en el sistema. Vete que le da por un tipo que agua te shock en el sistema ecológico. Esta floria y de repente va a estar de chimaruco.
O più più rimarcabile è il processo di Shimarukura. Perché da anni di anni fu bai muie, da chieto. Shocky awa. Shocky awa e ta. Sacudì, sacca su. Florida. Forse tu che dia na kini basta processo di omologare di mata na guta Floria. Mata nan di che un poco da mettere per cava sera che si mamma sai mata nan ca in shock mata nan di che nepa e me cose chi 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 da kai come ne un blossom no e da kai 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 ma c'ha hopi a beha me den e palo nel principale de ora nem temprani ma in Atlanta ho scuci a beha nan e palo nan e se tu rini a berco a wasero un feliz dia para vocês. Todas as revistas que costam um oral a minha ita. Alguns de nanta costam com está pendente fora de agiera. E notícia internacional importante está Nicolás Maduro ou por fim a sede, como sabe há um pouco, e está lá o Conselho Supremo Eleitoral, o Conselho Supremo de Justiça de Venezuela vai verificar o resultado da eleição, mas tudo ainda grita duro no mundo. Sobre il Consiglio Supremo di Giustizia di Venezuela, sta Chavez e Maduro non hanno nombrato. E mi è nota una verificazione indipendente, però sì, questa mostra che Maduro sta sentendo caliente. E anteriormente la visita che la gana, la gente non ha nada, non ha dato capito di, ma se il risultato vero non sa entregare potere, che mi è la becca un poco, e mi costa ben sanzione internazionale. E la mia natura costa da bai bingi, tanto ella dice di cu den e quadro e sta laga e corte supremo di giustizia verifia e risultato non. O se tu ainda mandami il risultato non a vuori, ma non tanto in momento naghi. E il risultato non da mostra cu Edmundo Gonzalez a gana di forma convincente. E è shit naghi, è shit in real. Não vou baitar para não, não vou vir o chinês para manipular com não. Mas isso aqui não tem acta de digitalizar. Depois você conta 24.576 mesas, que está 81,85% de voto. Não me dá para mim. Que mesa na total está 30.026. 24.576 é o resultado, acaba. E candidato de gente que pôr a votar está 17.000. 17.777.000 rende, a vota 10.6 milhões rende, participação de 60.15%. Nota tudo é a Atlanta contar, agora bom, 81.85%. E de candidato de Atlanta contar, Edmundo Gonzalez, aham, já, 7.173.000 votos, bom para 67%. E Nicolás Maduro há 3.250.000 da ronda af, 3.250.000 votos, 3.250.000 votos para uma representação de 30%. E sobre a porcentagem vai para outro candidato, não, se está 251.000 votos. E que vem Maduro, vou passar onde é coisa aqui. E vou ter que a oposição tem interesse para vai inventar coisas. Mi te chiedo se opposizione a perdere, non la metto a perdere. Non la visto tende che Maduro va gana, va bene, non la chiama altro, non è sempre che passa. Però vorrei che non abbiamo un fight, cosa che dovrebbe durare per una crisi, ma c'è serio, ma dovrebbe durare probabilmente alcune settimane per me che è clara. A metà del gruppo, che sta a fare di distanza, mi pensa che i militari non danno un momento non hanno altra alternativa, principalmente ufficiale non è un quello che dice no, è cosa che non si può accettare. Ma mi raggiungo in anche proprio di un periodo di transizione civile-militare, e ora che il presidente nuovo può correre e llega installazione, llega alla sua installazione. Ma non lo mi dà, Hugo Chavez, a tratta di tomba e il governo di Carlos Andrés Pérez, però Hugo Chávez è stato un membro ufficiale di esercito basta, giovane.
identificar com o top do Bahia, um tumbamento de Maduro, mas provavelmente ele está de cadre médio e cadre mais jovem, se você tem um lugar. A igreja está onde a opção que tem no momento. Vamos seguir com a notícia internacional que é importante, bastante que tenha em conta que a situação no Medio Oriente trove. Israel reconheceu a vez uma líder de Hamas na Irã, que está ponendo em ter um bom body e processo que parece uma coisa que está chegando em trégua, mas está virando uma guerra regional maior com Israel e seu vizinho. E, como eu estava ayer, preparado, passou a dizer que Irã está começando a mandar missil a trover a Israel, via passar a mandar 300 e pico, um só logra passar no sistema de defesa aérea de Israel, para via que não, na vista também de Suécia, via que não, advertivo, next time, nosso aqua não vai falhar, e é coisa que vai virar uma guerra all around da Medio Oriente, por ter impacto para o inteiro mundo. Agora tem área também que a maioria da produção de petróleo está tomando lugar, porque também tem um grande candidato e produto que anda passando em Golfo Pérsico, porque vai virar mais grande. Mas se você vai ter que ter com ele, a minha mesa, assim, um fã de não dedicar atenção, né, sendo que uma mexida é mais inta, mas depois você mira que o mundo começa a preocupar com a eventualidade de uma guerra regional completa, uma guerra full force, não tem realmente raquete só, mas também com soldados da subterritória de outro. E me é popular, hope mais tendo em conta o é parte. E internacionalmente, nós temos a situação de merca, e era tem debate na outra vez. Kamala Harris anunciou que vai ser testado no próximo dia, não? E ele vai anunciar seu running mate, tem a próxima hora, não? Quizás próximo dia, não? Para acabar na ASI, uma revisão. E o René Meita vai ser importante para sobrar três homens ou mulheres que estão na lista com ele para virar vice-presidente. E dado caso passar Kamala Harris algo, então ele está virar presidente de América, mas fosse o caso de Donald Trump. Donald Trump tem o René Meita, G.D. Vance, se dado caso passar Donald Trump algo, então Vance está virar o presidente de América. Assim a Constituição de América está funcionando. E já que nós estamos vendo o canto de toda coisa internacional, para bem, o time de Cochão de Letra Liga ganha ayer, a ver o campeão de nossa área, como digo, já sabe, agora não vai competir. Great, tu não segura um aliento. O Wigan Olímpico, Mike Schroeder, se a Ruba não logra classificar para a final, mas está em boa participação, na hora de Ave Mardugá. Ela sabe, segundo o número 27 de participantes, não? Está em. Ai, o Wigan Olímpico aí era capaz de direito, com o andamento e também com diferentes disciplinas. Tem um homem de Turquia aí que tira com. Tem assim, a Stellar, como é que tu retira da onda, assim, com tapa e cabeça, com Kiko, com brilho especial. O homem chega com seu partner, em double tiramento, shooting, de Turquia, chega para, manezei e tira. Na plata. Mira, eu digo, essa regressão de desenvolvimento de vegano olímpico. Mas gosto mais a francesa, que ganha de 2 ouro. Como sabe, o público da francesa. Realmente, a espécie de últimos 50 metros para ganhar ouro olímpico. Mas tem alguma outra coisa mais que ressaltar aí? Dispensa. Puta bata, Holanda, a Bolívia na hora, ué. Eu vi sábado, porém, ela vai usar algo mais que matar sem dar ibe ouro. Na Bahia, aí era na gana ouro, prata, bronze, a Holanda gana ouro mais. De remamento. Agora, que vem a Holanda tem, agora me segue, me compro de 4 medalhas, agora que de repente, em 24 horas, 12 de ouro, um de prata, um de bronze, sim. Esse é um de bronze de andamento. Esse é o Wigan Olímpico. Tem roupa, mas o atletismo também começar. E está interessante para ver o atletismo.
Bom, nós tomamos a nossa informação no local. Alguma coisa para ressaltar arriba é mais aqui. Vou mencionar um par. Um par de grande balanda. Basta problema. Também te querem. Não vai estar com nada para não. Já me deu um mapa na abertura, agora lá vem minha cabeça. Eu agora me deu um back de um outro sistema. Passou aqui a passa. Ai, ai, ai. Com aqui também virou uma discussão enorme, droga. Nos custa. O bispado a convocar uma oração por motivo que a blasfema, blasfemia nos fé católico durante o Egano Olímpico. Não sou d'accordo com a intera discussão durante l'ultima cena, o depois o Papa disse, não, l'ultima cena do corso de tempo de Grécia, etc, etc, pero catolicismo e outra fé cristã no mundo disse, não, é coisa que vai muito leu. A outra tem uma discussão ampla, vai no lugar mundialmente, tocante de questão de fé, e essa outra disse, já, botim possibilidade para artista não, tem certo margem, agora entra pinta, ou entra papia, ou entra tem um obra artístico, tem um certo espaço, liberdade artística, não sei me coisa, e eu aqui não. Não obstante tua explicação, o bispo convoca uma oração para este ano que atende a blasfêmia Igreja Católica na show com a Comissão de Vegan Olímpico. A mim não gosta show, não foi blasfêmia, pero a mim também só, não só na França, verdade, mundo ocidental, a mãe tem muitos muito drag queens. E eu amo vestir na mulher. Por isso é um outro. É coisa que me também se já, um posto mundial, global, não tem nada, botem algo de jeito, porque está muito ênfase em cima de homem vestir na mulher, mulher vestir na homem. Ok. É homem delante aí, que está sentado aí. Uma vez estava o Evo da Salevo. Então, aparentemente, me senti um pouco exibicionismo também de totalidade. Vou pôr a espera com lobby e discussão. Agora, eu também estava no Facebook, ainda estava assim, ainda essa história. Tem algum ainda que assim, tinha história, estava assim, ainda não bobo, ignorante, não sabe coisa de Grécia de antes, etc. E que coisa não trova até a última cena, maneira nos conhecer em Bible, a última cena com Jesus com os discípulos, não? Então, agora, bota a bíblia, bota a aceitar a explicação de história, dona, mas a mim está sentado com um ponto, mas não pode ver. Se é show, é um show que está mostra passado romano, grego, teologia, quizás. Então, de com esse não que a produção e show está pedindo desculpa na cliente, não. Se bota considerar que o show está tá bom, não pode pedir dispensa. Bota referindo a hecho que está uma obra está, uma obra teatral, em certo sentido, que está referindo a outro período, não é? Período de última cena. Então, e dispensa a sua que organização, e incluso a produção. Mas uma mulher produtora também dá um momento para a pressão mundial e quizás botar aspas para a organizadora do Comitê Olímpico Internacional a indicar que não está batendo a intenção para insultar nenhum ente. E hecho, o botar adicionar e ainda está querendo um insulto pé, significa que o botar reconhecer que a coisa que vai ser não está bom, mas também botar dona com mina de pensamento que está em última cena de Bíblia, mês de católico e outro cristiano, esteba e cena durante di show e di vegano olimpico aveva un si mancava no e non passava un si manca che bene tu ta un show qua mai malo vedendo che men otto è nai bonita mi è nada ne però ya tu rende con la messa ma sta tinga un partito che realmente opinaci però in generale nada comparato per esempio mi viene con Beijing sta straordinariamente bonita e tambe cu ya tu un lugar pa fo
Abri. E aí, gran cosa, mas verdade, nisso chão barinha da água, que precisa nada, assim, é bonito, é. Péssimo smack. A horta tem discussões que eu tenho no mundo, também não tem sim e não, tem ainda bisaiata, ainda bobo, dom, tá querendo, que é a última cena, na cenária de história, versus de gente, não, caminhões, a mundo que se não insulta, não se obispado, André. Não se obispado, firmar. Para Luiz Seco, SDB, Obispo de Wellenstad, 31 de julho, apreciável romano, carta de originatura, sacerdote, diácono, religioso e laico não. Vamos ver um coisa boa aqui, me está escutando também. Espero que possa atender menina. Eu não gosto de nenhum sistema aqui, não. Me custa para ver agora com o nosso seguro, mas não está papiando por nada. Não me mexe se me diz só no horário, mas não tem sentido uma mesa de um carta para abandonar, não está tendo nada de carta. Disculpa um rato. Vamos ver com o sistema, a maneira boa que aqui não. E coisa boa está com o mesmo vago, o mesmo amigo, o mesmo telefone. Como tem um outro sistema. Tanto é o remita. O vago, o mesmo amor. Se me tem. Os sonidos, se tu posta ok, não precisa me dar ok. Bom. Não precisa me dar ok. E o remita essa carta, que está dirigida a tu sacerdote, diácono religioso e laico. Aqui não está sem foto, nem estou sentado, estou de acompanhamento. Tu sacerdote, diácono, religioso e laico não. Tu está individual no acompanhamento. Tu, gente. Não, tu, gente não. Tu ainda está mal acompanhamento. Bom, vamos ver carta. Carta, por certo, mal acompanhamento também. Obispo também está bem sem acompanhamento um pouco. E vi pavimento. E poi usare il nostro servizio. Però me ne comunicarlo parendo, parendo, va che. Mal pavimento. Apprezziamo umano. Fa meglio e carta qui. Falta di. Fa meglio e carta qui, dico. Fa meglio di e carta qui. Perché invita tu sacerdote, diacono, religioso e laico, non lo si fa, te trovi. Fa unite in orazione per lo che tu mi lugano a Parigi. Cattolico non francese convocato per questa già bene ora, in un coma, ma chiamiamo 12 di agosto, e Santo Rosario per riparazione di cerimonia di blasfemia, che ha avuto luogo nell'apertura di Vegano Olimpico a Parigi. Ho visto la domanda, mi ha detto, alcune persone del gruppo LGBT, ah sì, un parodia, e ultimo scena e non è il mio problema mi raggiungo di come ho visto mi si era menzionato di come mi si era menzionato da LGBT si è battuto hetero e la menzionato e l'aveva visto alcun personale del gruppo hetero boh ho visto da proponere per la parrocchia organizzare un momento di orazione per non si riscattava l'ordine cattolico. Antonio, la visita me misura lo trajo bien, te quiere la pensar ahí después. Cuando se une en oración también con una intención especial, para nuestra humana de Venezuela, que está pasando de un momento difícil. Ese es el obispado de Wilmstad, su petición para ver esa blasfemia. Blasfemia de un grupo de LGBT. Claro, es obispo. Prat eis. E também me refresca a memória também de Turine, Messora. Ponga para com o nosso obispo novo. O obispo aqui me será baia cava machadia. Avisavo. O que não está mais com a esse cometa extra que dando. Aparentemente não é sucessor. O Vaticano não quer nombra um gênero local. Que não cabe com ele já for. Papira obispo por esse tempo. Obispo do tempo passa. Este nombra un otro gente como obispo.
Esse aí no outro papel respeito à sua posição, pero enviava tenho sem a procedura não. Se não está señalado o dia aqui que eu passo com o governo, não parlamentar, não juiz, não fiscal, etc. Um prelado não também escapa de nos escrutínio que se pode dar em lugares sendo como me será baicava. Também são coisas que me tem como investigar comparar com o nosso governador. Também sei como é passar tempo para o posto que tenho. E me segue como se pensa arriva um governador novo. Já me daí viram com um batata caliente. E não está com oração para ver isso. Ando um emita bem bom comentário com ele escreve, mas ainda tem um ponto sim, se a senhora Plata escreve, com ora bota single out um grupo, quanto é ora bota estigmatizar o grupo. Eu avisava, imaginava se está uma blasfêmia de hetero, em homem com em mulher, lá avisava, normal, com nota de drag queens, ou drag kings, eu vou mencionar que está um grupo hetero a blasfêmia. Então, abo como dirigente católico, me sei, o achado mais bom, ora bota cria ou expressionam com portas de divisão. Ele expressão da divisivo. Tu ainda mira com a gente que está vestindo a mulher com a mara se coi. E de pone ênfase no budget. Mas é uma estratégia. E é uma estratégia principalmente no contexto de tempo que nós estamos passando. Tempo de matrimônio de mesmo sexo, que tudo que está passando. Então, é coisa que está aí, a maneira de avisar um valor extra, ora que tem um tempo que tanto quanto ver, se eu vou mencionar, é parte aí. E corda bom, tem outra coisa no rol, é tipo ainda a piscina, drag queen, não ficar com nada homo, se nada piscina, homo, gente muito nova, não ficar com nada lésbica. Tem até um mundo de artista, tinha que estar tomando lugar. Ou bebia ainda, não está piscina, certo, costa, não diz pá. É obra. Quem te acorda é a película Mrs. Doubtfire. E que vem de uma película de um homem que está vestindo a criar de casa. E que está uma película realmente hopi, hopi excelente é Mrs. Doubtfire. E esse tempo está hopi película que ainda tem em Hamburgo, em Hamburgo, pero não pode ficar não como um nada de um sexualidade adverso. Tem um gente, por certo, papiando o tema aqui, tem um gente a fazer uma pergunta mais interessante, sim, mas como é que faz então, tá, na crash? Mas o Wagner, se você sair fora da zona de costa, quando você está a tempo, não está vida diferente. Ainda por trame de um app, tem que, Mariana, vou checar com a mim, não? Ainda na casa já sabe, não? Na casa, na União Civil, na Becranche, não tem a fama de outro? Não sei na minha casa, não tem a fama de outro, que me assumo, usa a fama de assumo, assumo, usa a fama de outro, afinal, vou convenir para usar um fama. Então, um tema realmente interessante, eu também a Becranche, eu vou estar aqui com a bicha de posse. Posso me dar um trabalho, um certificado na casa, trabalho de namang. Posso na casa civil que vem na tua trabalho, mas eu avisava, não pode eu, não quero que eu, posso dois meses casa, dois meses casa, não vou ir nebook. E caso, no mundo, dinheiro não com a casa, que não tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, agora é pergunta, tá uma pergunta técnico. E ainda na casa, na queda com a mesma, provavelmente me está assumindo na queda com a mesma, mas tem possibilidade para lei o Ehende está com uma fama de outro partner? Em qual direção que está? E agora, quizás, Ehende que chama, por exemplo, Ehende chega na crunch, chama Olga. Olga está, avisa Olga Martina, vem em casa. Olga Martina, vem em casa.
O Maria Paulina. Olga, poi, é mais ou menos Olga Paulina. E de outra banda, é outra, é mais ou menos Martina. Então, uma pergunta super relevante, super interessante. Mas falando em tempo, caminho, eu fiz coisas caminhando, mas também caminhando com a hora que não é possível para ora boa casa, ou tomar fama de boa casa. Também, dia me ver casa, me também tomar fama de reina. Me também chamar Mariano Joe. Não é, para mim, não. Então, ora botar. Botar tem tempo de câmbio, ainda está se pergunta, né, para então, e Yuran, calma daí, e dois põem na casa. Se eu pivar a sua família, reproduciona. Tem duas possibilidades. Não está aí na missão? Isso é possível? Apoia, eu via de um Drachmoder, por isso vem na mesma matriz, também na mesma empaio, in vitro fertilization. Que fam é eu e também tem? Of ordenado, tá eu? Tá me por? E parte, por certo, não está regulada completamente de lei ainda, pelo que está de parte de adoção. Tem algum pensamento internacional de parte? Algum país que acaba de ir com ele, não a dizer completamente que adoção é RP? Então, ora não toma e. Eu adoptai a vista aiuta di famiglia Martina, per una mesta famiglia Paulina. E facciamo adoptare chi da bella fame, da fame di Paulina, o fai da fame di Martina. E è un tema che non ha discusso sufficientemente, perché è ripercussione, non so proprio toccare dei reci, non. Vido médico, pensão, tudo coisa vai ter repercussão. Mas o que houve de impacto riba direitos de família? Família, recto, me está vendo de coisa que jurídico. Me está vendo coisa que da pensar de família. Família, recto. Onde coisa vai? Que fam? Onda? Quem? Kiko? A coisa vai ter repercussão para o futuro? Botar disse que dois muito moeda casa. Não tem 18 anos, é possível. Dois meses da casa, 18 anos. Não está maior de idade, acaba. Dois, muito homem da casa, maior de idade. Então, não é eu. Onde é fama também? Quem está reconhecendo aqui? O que lei está visto? Adoptar um baby. Onde é fama também? Está um custo. Mestre, a minha vida assim aqui. Mestre estudia coisas para mim que vira um problema. E você sabe que também vira um problema atender por de hora. Vamos ver que nós colocamos na descrição, para o boxe, para ver isso, sim ou não? Se vai a blasfemar, blasfemiabo, sim ou não? Está aqui na abo, se botar para aí. Assim, bom, por certo que mais algum comentário que acaba feito em Prangave, tocante de hecho que e um problema está vislumbrando, um problema de nacionalidade. Acho que essa publicar um artigo ave front page. Tu também sabe que atrás desse sistema. Pero, por exemplo, se 30 anos não está perdendo nacionalidade holandesa. E como é que mais bem, bom, me tenho para desse artigo. De toda maneira, tem alguma sugerência e a mesa compartilhar sugerência para o ministro não atender parte de ainda na amtenari, tem possibilidade de perder a nacionalidade, pero o que ter em matéria. Mas é diferente carta que não de diferente caso. O Enem está boa para vir um estudo completo. Eu sou de diferente caso com o Enem está compartilhando comigo.
curso quando está passando em dia, ainda precisa ir para ela, precisa de passaporte. Ela precisa de passaporte. So, eu, a nação da Colômbia, então eu orei a surgir um problema, para o que está é passaporte. E eu, na área de ter passaporte, eu disse assim, mas se regra, se a nacionalidade holandesa não reconhece a dupla nacionalidade, porque você tem um curso mais amplo mesmo. Mi trabalho com muita post, e repetindo meu post, ponto de vista, para ter uma discussão sobre coisas, mas me empenho tá, para a maneira sempre não está assim, não atender com um grupo só, o que ter é problemática de nacionalidade. De gente que está casa com, ainda já foi, na Yu, não está reconhecer, Yu não de gente a foto reconhecer, mas gente não está procriar, Yu não está procriar com gente e está, você tem. Não é que coisa vira um problema. By the way, eu já avisava de coisa de Venezuela, com, mientras tanto, Mark Anthony cancelou os concertos na Venezuela. Ela tem 10 irmãos. Ela vem com saudade. Me disse, tem um tipo de problema com o professor. Aqui está passando, via artista, está vindo com a equipe, não vem região. Músico, não. E se fecha na caia fogo. Quizás não vou bem de outro pensamento, mas espera que seja outro caso. Quizás vou pôr o dia que o Marco Antony acta na Venezuela, pôr o que me acta na Costa Rica, só que dois dias. Aqui a mim não me achou interessado o Marco Antony, mas me saco mil e se te interessa. O Marco Antony te cansa. Já tem mais coisas que passa. Ah, se mata. Na semana na entrada judicial, o partido tem cumprimento de voto contra a lei. Três pessoas detêm. E na lista, vergonha, vai detêm. Na lista do parlamento de semana. Imaginava. Diz que na lista do parlamento também, indo em forte. É pendente. Então, eu vou na RSTI com o Ministério Público, com o ex-comissário, detêm em busca sobre a compra voto. O momento de voto também na democracia. E o outro momento de contar tanto gente que está nisso, não tanto voto na Saint Martin. Se é desventar o sistema caminho que a gente que tem mais voto está vai no parlamento. E respeito de aqui o número tem riba lista. Diferente parlamentar no nome do mencionar. E a investigação do CIG, o Ministério Público, indicar que não está excluir a possibilidade ou tem mais detenção. Tem caso aqui, nada mais de mensagem naturalmente, mas o dia 19 horas, é agosto, dia 19 agosto agora, também tem eleição na Sint Maarten. E parte de Sint Maarten, eu quero ser também com outra coisa que passou na Sint Maarten, que é parte de um homem que não tira mate, artista rapper aí, ou não tira mate, não tira seriamente, e não vamos acaba. Plumpy Boss. Ele tem dado bem em uma coisa dessa semana. Ministro de Justiça não sabe. Ministro de Economia não sabe. Ministro de Economia. Quando o Ministro de Justiça suplente, um saco é uma de renta. É uma acta na semana. Nada tira de banana. Brigamento entre gang com gang de rapper. É uma mãe, um baile tem sua cabeça. É baile de pensar, mas tampouco. É uma condição crítica. A subvenção tem um. Coma, quizás hasta un cuando me cose el tipo de muerto qué palabra ve también el bo sistema no está funcionando no muerto ficticio tengo otra palabra el tipo de condición médico que voy a tener una situación vegetativo como eso puedo comer. Como é que tem sistema, por isso que nada passa com mina dentro do sistema. E a obra é um bala dentro da cabeça. A minha na Zondra. Pois, agora que nós temos um situação caminhando com. Ele disse, sem dúvida. O que está essa palavra? Sem dúvida. Não é uma palavra médica. Aí, básico, mesmo, não tinha nada, mandei Guadalupe, paciente, não tinha costa um pouco, não tinha seguro, não tinha nada. Mas, mira, com nada, disse que avião vai Guadalupe, Martinique, mas, mira, com a Trinidade, eu venho na IB. Herson Dout. Thank you. Parabéns, Augusto.
Bitte herrschen dort. Danke, das kann ich dort. Herrschen dort. Und wir haben dann mal die Aura Kitten in der Tobe, Mama ist wunderbar, Mascha. Aí vai ter idade do Beigo, lá que vai, que está, se vai morrer na Trinidade do Beigo. Mas avião, você vê avião, não, em que tem de quanto equipo. E vamos ver se vai com ele. Tanto slang, tanto equipo de respiração. Mas isso mostra a tragédia de um país que está descontrolado. Como é possível que um artista da Baixa Marta vai atuar? Ante o ministro de Justiça não dá permissão, ministro de Economia não dá permissão para evento. Isso mostra um lugar que está totalmente fora de controle. E você diz que não é permissão, não? Mas sobre a organização, para trazer o próprio boss, o Martin, não está mencionando que tem membro da imigração e membro do corpo de polícia. Está de organização de concerto. E não tem maneira não para testar aqui se a garantia não passa. E então não precisa nada que está bem em investigação. Qual é a coisa que é possível? Um artista está bem acto, está com baixa bala de budget, e eu ainda não sei a garantia que tem mesmo. E vai ter que achar um pouco mais organizado, assim, sobre a cultura de reclama, não nos tem de enviar. Eu quero que o artista está bem acto, assim, mais aqui, não. Assim, com ele tem a permissão necessária. Mas eu tenho outro posto de honorário na semana, e chegou ainda para o Dawassi, mas ainda também há, claro, esta geração, o que está passando com a Belastem, o que está passando com a cultura e parte que você paga, vou ter que pagar a Belastem agora, vou ver a em outro país. Diferente tipo de Belastem tem. Prompt boss, eu vou aqui, tá? Provavelmente prompt death. Deus, companheiro. Bala na sua cabeça, como eu comentei com o Nalo no Cossaca. Segundo a nossa mata, está só por uma trinidade do meio, ou de caminho de lá. Mas é bem uma política, uma maneira para evitar que tipo de coisa que passa. Mas você mata no estado de direito, vai chegar lá, vai tocar, vai valer na semana, isso não permite. Isso aí é caso de plano do boss. Você mata, então tem. Algum outro curso mais que arrumar um rol? Como avisava que o Cachorro derrotou a South Coreia e era 3-1. Bom, era. Já tem algum outro curso mais que tomar lugar? No curso de ayer, mas que vinha, mas era melhor tramitar o sonho. Não vai a nenhum caminho do que mais vive. E vou levar seguro. Você escreve não ponto por ponto, você escreve artigo. Você escreve ponto de referência, de maneira como eu faço de não. Para o que trata é a parte de resumo com Vita Duna. Não é acurado, não é carga acumulado. Shopee app mesmo. Aham, aí é. Mas aí é. Mas por isso, para ser mata, o Vélez está dando 3 ainda para ser mata. 3 ainda para chegar. Homem, o coisa inocente. Você também está vendo que o chão já tem mal tempo, boas, Vélez, gente, cana, ouro, bacalha. Eu tenho que esconder. Eu tenho que tomar medida. Ainda assim, cara, é louco. A ver, a louco da semana 13 na herida, sério. Olha, o velho estradal. Não sei se você vai na rua, não comenta aqui da velho. Lâmpada dal, de nada. Outra coisa, até tem uma informação, sabe? O Curoel su gas becava sobre não pode importar fora de Venezuela. Me gente inventar mais algo picoso, mas que não está correto. A do gai malandra, já me laço por isso, calma. Já me laço de comer coisas, uma coisa ridícula para sobre Curoel não tem importar gas fora de Venezuela. Ma app mi verwacht, ma app mangia, mi spera che la contesta app, ma ni un'ora di capo.
Saludo para Yamil. Com a tua mulher, só para contestar. Eu vou estar aqui, que ela precisa. E coisa não está clara, não estou comprando nada de Venezuela. Tem gás normalmente. Mas vai a plástico, tem possibilidade. O gás vai acabar. Não segui para mim, a informação não está correta. Um saludo para Jim Henrique, sabe, sua oficina está há 5 anos de existência. Um saludo para Jim. Hoje é Dia Mundial de Leite de Pecho. Um dia para seguro para né? Mas ainda que tu vai ter da mira com mal cara, ou uma mama dona Pecho, não, um baby. Em trem, em bus, em avião, tal caminho, tu me marca. Você está rolando um curso, marcha, normal mesmo. E me quer impulsar na abertura de AUE. Você vai um baby. Você vai ter um baby, cara. Leite de peixe no meu cospe. Leite de vaca tá para vaca. Leite de mama tá para mama. In otto posto, ma se non avessi il ramo e palo per esempio, non dovrei ripetere la Leggi di peccio da un cosco che aiuta a Bojonan, cresce con fortalezza, con tutto il cosco non mistero. Danke la mia casa reina, Bojonan aia, un aia, leggi di peccio. Turdos. Además, esta casa costaba Hopistán. El asunto de mi tinto Vicente Leche, coquico, fue cáncer. Tú eres de leche. Tú eres mega yo de leche. Vamos a inducir. Entonces, esta entrega mucho ligero. Pero el beneficio no está amplio. Pues, me quiero recomendar. Y no tres caras más o solo con mamá, que es una pechina en público. Es un derecho de mamá. Tiene esta anstoma en la vista, y con el maos. Dale maos, con natural y tal. Con natural. Por lo que me miró mi mamá, si se dice verdad, no te tape pecho. Quizás se siente un cosco, quizás su mamá no me se considera más tanto, pero arriba su mes, se está abrí mes. No hubo problema. Te mamo con su yo. La mamá está quer con su yo. A mí te bate mamá, no. Es un mamá consciente. Mama que é para sua lanta salud, para sua lanta inteligente. Ai, não, me importa, me dele, chiquico. Ai, com mamma osco tem no mundo, algo aqui, nem mucha tá. Mucha com chupão. Um chupão. Ai, não, eu. Mama tá puxando o chupão, nem mucha boca, nem mucha queda quieto. Tá mucha tá. Tu caminho. Dá a tua sua gente, dá a tua sua boca. Bom. A mim tá sempre associar coisas, né? Tá, o sabo me se lê, sabo me se sa. Fico da bom pabo. Pabo por, visto que me tem base escorro aí. De, do nome eu. De peixe, me quer o salão, me quer o tá bom formar, sucesso da bom formar, o inteligência da bom formar. Ah, não, tio bom. Então, é muito aí que o mamãe não encontrou o ribadê, é tio bom em boca, não é o cara que corre em supermercado, corre em consultório de doctor. Mamãe se encontrou o ribadê, nem com o tio bom e não vou controlar. Não. Aí, deve ser amigo, agora está National Girlfriend Day. Aqui com me se como de body girlfriend, um girlfriend. National Girlfriend Day. Tá todo dia tem coisa de algo, sim. Aí você tá perdado. Todo dia tem coisa de algo. É, mas aqui nos corram na polícia, não sabe? No momento aqui, eu pensei que eu tenho um candela grande, né, o ar. Nem caia chapi.
candela de Jujimonde vira um pouco grande, já tem dois veículos para pegar candela. Entrava duro tomando lugar para pagar candela aqui, segundo anda informar, o reporteiro anda de Gaia está informar. Em Brando via de Rio Canaris, em recta, combati candela aqui tem Gaia Chapi. Assim aí me dou outro. Vou Google para me dar outra Gaia Chapi, em vários. Em Miami está tem um assistente. Gaia Chapi. Corda riba e molina não vão transportar, custa mais grande. Você conta? O e molina não. Eu não sabia que ele vai pecorando. Pecorando de Awe, não sua vigilante. Demanda de 20 anos para liquidação na 2016. Um acusado, um sucesso executivo, Jesus Luna, of 16, não, dispensa. Esta será assim o elaborado interrogar. RDK, hasta ora está recebendo preferência riba a qual letra. When era un chance más para operar vuelo extra, era un guerra ting, antilanza la plata, era un artículo a ver guerra de aviación entre Cochrane y San Martín. Y habrá tiempo para instalar lifeguard riba la man vigilante de visa. Antilanza la plata, el artículo mostraba orlog en la luchtvaart. Over extra vluchten WNR en vliegvergunning ZR. In je boek in de school Ajega, die een portret van het laatste dagblad, of in de eerste pagina van het laatste dagblad, die boek in de school DAEKIA Ajega. Producten die ons pagador de belasting moet financieren. Enseñanza gratis. In de eerste 10, de 30 jaar, een ambtenaar aan de perde nationaliteit Hollandes. Mr. Hato está fazendo possibilidade para ajuda. Não tem uma entrevista com o ministro Sente, que está dizendo que o RDK tem que cobrir gasto extra ou renegociar deal com o Global. É a guerra de Oriente que tem agora aqui. Fiscal pede 20 anos para julho, em caso de liquidação. Senado de 8 anos passando a Eros Weg. Anche io scuo luglio passa, non so in agosto. Ma mi luglio vai? Luglio qui tre. E ti un esitoso torneo di waterpolo extra tabisa e finalmente non tengo come front page solution interno per amtenare uno che casa pareja non di messo sexo. E da e front page e 40 di Awe. Non so se è quasi un'ora sin qui. Danke, para escuchar un streaming de AVE. Vamos a tener bastante información, Doc. Vamos a considerar un rato para seguir, pero si quiere, pero bueno, informar. La mayoría de información no vaya. Danke, en realidad, Sprint 607-266 para arriba www.reinajo.com. Para arriba, 50 años de banco, nos escribimos. MCB 459-8201, Banco de Caribe 120-1805, así un PayPal. Aiden.mariano@gmail.com. Depois de 5 dias de vitória, hoje está dia promesso, é luna importante de agosto. Depois de 5 dias de vitória, nós não temos um outro streaming. Então, não, assim é o que você quer fazer. Gosta de bebida. Saborear com sanduíche de vida. Sempre com responsabilidade. Tem mais lado.